Gente, vocês sabiam que se vocês falar o nome de vocês pro cachorro, ele vai estranhar porque você nunca falou o seu nome pro seu cachorro? Eu vou tentar falar isso com a Brisa, ver se Ué, ela não fica assim. mas ele. Miqueias, eu tô do meu lado aqui do nada. Miqueias. Ela tá.